That's better. Atlas Ryan. Atlas Ryan. Da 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 da. Time was, you could get something decent on the radio. The artist has a duty to seduce the ear and delight the spirit. So say goodbye to those two blowhards, and hello to an evening with Sander Cohen. Olá, estou fazendo mais um vídeo de BioShock e, como você pode ver, eu dei uma voltadinha aqui, então não faz mais estar falando em cima dele, porque no final o último vídeo terminou assim. Eu não salvei o jogo, por isso que eu estou um pouquinho atrás. E agora vai aparecer um monte desses carinhas aí legais, que a gente... Que não só a gente, né? Todo mundo ama. Não é? Não é? Não? Ah, tá ótimo. Opa! Eita! Sabe o que? Eu vou tirar foto de todos eles. Não deu certo. Bom, agora sim, de onde paramos no último episódio. Com Corrin nos convidando para o Fleet Hall. Então... você viu uma porta abrindo e fechando ali atrás. É um artista louco, tá? Caso você não percebeu ainda. Então, vai acontecer tudo o que você pode esperar. Não, não tanto, mas é um artista louco. Parece um shopping gigante. Disciples. Some shine like galaxies, and some burn like a moth at the flame. Come now into my home. Você viu ali que aquelas estátuas ali não são exatamente esculpidas, né? Com um martelinho. Eu esqueci o nome do negócio. Mas não são exatamente esculpidas. Opa, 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 opa. Ah, que ótimo. Pronto, subornando máquinas. Sabe o que? Eu vou...
pegar um desses aqui. Dá pra pegar os dois? Dá. Que legal. Pronto. Hackei dois helicópteros pra mim. Que eu tô no lucro já. Aí tem direitos autorais o som do violão. Então, ele está ali. Ah, vocês lembram do... Como é o nome do médico? Steinman? É familiar esse... O Sander. Já dá pra ter uma ideia de que arquétipo de personalidade ele é, né? Não tô entendendo pra onde é que eu tenho que ir. Eu esqueci pra onde eu tenho que ir. Porque... Né, quanto faz tempo que você não joga alguma coisa assim... Ah, claro, tem um botão aqui pra chamar o elevador. Porque em nenhum lugar do jogo tem botão pra chamar o elevador, só aqui. Oi, gente. Vocês estão tão alegre aí? Tão festejando? Porque em nenhum lugar do jogo tem negócio pra chamar o elevador. E por que, que eu ia imaginar que logo aqui ia ter? Não é? Então acho que você entende meu negócio. E também porque faz... Eu já falei bastante vezes nessa série que eu já joguei muito esse jogo, mas eu lembro de muita coisa, mas a maioria eu não vou lembrar, porque... Derp? Como que eu ia lembrar de um botão pra chamar elevador? Sendo que de todos os elevadores do jogo, só esse aqui tem isso. E ainda nem funciona esse outro aqui. Essa é a fase menos memorável. É, fiz algo que não era pra eu fazer? Ah, já sei o que acontece aqui, mas vou respeitar o momento. Quer dizer, ele não toca mal, mas eu não posso deixar ele tocar porque às vezes as empresas não gostam muito de... Ok. É dinamite isso no piano dele? Stage. Use your camera. Take him as he is now, so I may remember him. Viu que ele não tava tocando mal, hein? E o Sander falou que eu sou... What are you waiting for? Fitzpatrick can't hold that pose forever!
essa pose. Você viu que ele não tava tocando mal, né? Bom, essa parte você não gasta seus filmes pra tirar foto, eu acho. É melhor que não, porque eu não quero ficar gastando filme pra tirar coisa que não vai me dar XP, mas tudo bem. Eu vou gastar filme pra fazer uma coisa que vai progressar no jogo, mas eu acho que não gasta filme. Photograph in my masterpiece, and so our collaboration commences. E como eu ia dizendo, ele se referiu a mim como aprendiz. E olha só o que ele fez com o aprendiz dele anterior. Então este arco, assim dizendo, vai girar em torno disso. Este arco. Ah. Enquanto isso, eu não posso nem falar com o Atlas porque ele bloqueou a ligação com o Atlas. Como ele mesmo ia dizendo, faz tempo que o rádio não toca uma música boa. Ou já foi o tempo que tocava música decente, uma coisa assim. Então, pera, ele tava ouvindo meu rádio esse tempo todo. Só pra vocês verem que é pessoa mesmo. Sai sangue quando você bate. Bom, então esse... eu vou deixar aqui no meio. Ele tem o mesmo arquétipo geral, assim, é o mesmo modelo de personagem, de personalidade, que o Steinman, só que esse aqui... o Steinman seria o obcecado pela perfeição, esse é... o louco mesmo, assim. E o que que é isso? Caraca, o cara saiu voando? Eu vou deixar eles brigando entre si aí.
Tá, o tiro na cabeça eu errei, mas o tiro na bunda foi hit kill, tudo bem. Acontece de vez em quando, né? Véi, por que que eu tô hackeando isso aqui? Ah, sei lá, mas eu vou seguir em frente. Eu tenho preguiça de ficar matando essas torretas aqui. Às vezes é mais fácil você hackear porque não gasta bala, não gasta nada. Bom, como você pode ver, a setinha ali em cima sumiu, porque agora você vai pra qualquer lugar que você quiser, porque todo lugar tem coisa escondida aqui, ou tem objetivo. Essa é uma das fases mais imemoráveis e complicadas que eu achei, assim, porque ela não contribui muito para a história principal, mas ela tem uma história própria, assim. O próprio Corrin é um personagem que merece sua própria história. Isso tudo bem, porque ele é um personagem feito para ter uma própria história. Eu não ia caber no meio desse embate político que é Rapture. Tanto que ele não aguenta ouvir a voz do Ryan nem do Atlas mais. Imagina como tá a cara do Atlas agora, que ele parou de falar comigo. Então, o que a gente vai ter que fazer agora vai ser ir atrás dos pupilos do Corrin e matar eles e tirar foto. Eu lembro que a primeira vez que eu joguei eu não tinha tanto essa coisa, eu não costumava explorar muito, então tem muito lugar que eu vou estar passando por aqui que eu vou estar vendo pela primeira vez. Porque essa fase é muito complicada. Complicada assim, no sentido de ela ter muitos lugares, muitas curvas, muitas salas. Eu acho muito colorido. Muito colorido. Por causa dessas coisas neon aqui. Eita, que é isso? Oba, power to the people! Que eu já expliquei essa coisa aí. Você pode fazer um upgrade de graça na sua arma, mas você só usa ela uma vez. Então, certifique-se de escolher um upgrade bom. Eu peguei esse de diminuir a possibilidade de quebra, porque eu não uso essas armas mais avançadas, porque eu não... Eu tenho receio de ficar sem munição pra elas. Essa coisa de diminuir a probabilidade de quebra do virote, que é a munição para essa arma, é bom porque aí se ela não quebrar, você vai lá e pega o virote de volta e tudo bem, é como se você não tivesse gasto nenhum tiro. Então é só com essa certificação que eu consigo usar essas armas. Opa!
Eu não sabia se eu tinha tirado foto do Sir ou do. Do homem, mas aparentemente eu tirei do Sir. Eu quero tirar do homem! Isso, pronto. Caraca, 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 caraca! Que vandalismo! Quê? Tá, eu acho que é o seguinte, o jogo... O granadeiro acertou numa vitrine e o jogo contou como se eu tivesse... Ah tá, achei que ia ficar fora do negócio pra sempre, era só o que me faltava. Eu ia ficar preso ali na estação. Ah, então, como vocês devem ter percebido, eu não abri nenhuma vitrine ali, não quebrei, dá pra quebrar elas. Dá pra quebrar, mas eu não fiz mesmo assim, porque quando você quebra elas, elas tocam um... Que droga! Elas tocam esse alarme e sai robô de tudo quanto é canto. Eita, tem uma bomba ali. Que não explodiu. Vocês viram qual é o bônus que eu consegui na foto? Todas as granadas arremessadas, elas têm chance de não explodir. Isso é ótimo. Aproveitando que quebrou aqui a vitrine, por que não, né? Entrar ali e pegar munição. Ah, eu preciso de um banco genético. Urgente, urgente, urgente. Eu quero pegar a telecinese, porque isso aqui de alvo de segurança tá fora de moda. Quer dizer... Agora que eu fico hackeando tudo, eu não preciso disso aí. Não que eu não hackeasse antes. Eita. The Wild Bunny by Sander Cohen. I want to take the ears off, but I can't. I hop, and when I hop, I never get off the ground. It's my curse, my eternal curse. I want to take the ears off, but I can't. It's my curse. It's my fucking curse. I want to take the ears off. Please, take them off. Please. Só pra vocês terem uma ideia de como é a cara do Cohen em 3D, esse aqui é o modelo do personagem dele, tá? Só que em versão... Por isso que eu bati aqui, eu falei, ué, isso é uma escultura? Ele se matou aqui? Quer dizer, com certeza ele não se matou porque ele tá vivo falando com a gente, mas... É o modelo do personagem dele. Que, vai aparecer. Tá sendo muito emocionante jogar isso aqui de novo, porque eu tô tendo a chance de ver todo tipo de coisa que eu não vi antes. Eu tô ficando sem dinheiro. Eu tô hackeando tudo com dinheiro, assim. Subornando todo tipo de máquina sem nem ligar pra nada. Tô me ferrando por causa disso. Oi, vem pra cá onde a câmera consegue te ver. Não seja tímido. E ainda assim a câmera não vê ele. Sabe o quê? Vou hackear isso aqui e tá no nível muito difícil, muito difícil, muito difícil. Muito difícil. Então. Droga. Pronto. Raptors most beloved, Stellaris returns with why the mask.
É, eu sei, eu tô andando em círculos até agora. Calma aí, eu vou me achar. Tem um mapa aqui, só que ele não ajuda muito. Talvez se eu apertar M, esse mapa aqui talvez ajude mais. Mas eu não tô acostumado de usar mapa nesse jogo, porque, sei lá, eu não uso mapa nesse jogo. Porque tem essas setas aqui, aí eu fico confuso. Porque tá todos os andares em um plano só. Então talvez essas setas sejam as escadas. É, são as escadas, precisamente, são as escadas. Mas... não. Eu costumo me guiar pela setinha. Mas essa fase não tem setinha. Putz grila. A Daiane, essa mulher aí que é da primeira gravação que aparece no jogo pra pegar, ela dá pra ver aí que ela tá brava. Nossa, é gelo. Sentiu, né? Fiozinho. Tá sentindo fiozinho? Gulag. Não. Quer dizer, eu também, veja só, a gente tá no gelo. Oh, oi. Eu vou matar você, tá, minha senhora? Tá bom. Quer dizer, essa foi a morte mais doída da série inteira. Como eu ia falando, ela é aquela mulher da primeira gravação que teve aquela explosão e ela foi pro Steinman reconstruir a cara dela. Então quem tá acompanhando a gravação, pelo menos a dela, sabe como ela está se sentindo. E olha só... Tá, eu não consegui prestar atenção nos dois, então eu só prestei atenção no que ele tava falando porque não tinha legenda. Ele tava desenhando uma pose pra mim, assim, na cabeça dele. Oh, nossa, mas que boa pose. Porque ele me congelou, como deu pra ver. E agora... eu descongelei. Ah, tá, já sei o que vai acontecer agora. Eu tenho incineração, né? Tenho. Obrigatório ter essa coisa da incineração aqui nessa fase, tá bom? Eu até mais tenho trauma com gelo, porque, né, o último lugar que a gente foi que tinha gelo foi aonde? Naquela geladeira no porto. Né, que tinha um monte de peixe, assim, né? Ah, eu fiquei traumatizado. Como você pode ver, eles têm vida, tá? Então, sim. Eles vão atacar a gente. Quer dizer, na verdade eu vou tirar uma foto deles. Por que não? Quer dizer, eu não tenho certeza se eles vão atacar a gente. Eu acho que eles vão, né? Veja só. Não é possível ter tanto inimigo assim e eles não atacar. Mas enquanto eles estão parados, por que não? Ah, já achei. Nossa, eu tô morrendo.
grila. O cara é OP. Eu não tava olhando pra minha vida. Eu tô aqui de novo. Yay. Pronto. Fui mais OP ainda. Nossa. Tá. Não comeu burrito, correm. Ok. Now put the picture in the frame. Let's see what we've got here. Eu podia ter usado o plasmídio contra ele, provavelmente teria sido bem mais fácil, mas eu fui pelo caminho difícil. Eu tô lerdo hoje. Por que que ele tá me apontando pra ali, hein, jogo? Ah, porque eu tenho que descer as escadas. Quando a seta aparece, aí eu fico perdido. Ah, quem é a mulher chata que tá no teto? Tô ganhando muito tônico, só que eu não tô com espaço no pezinho. O que que é isso? Ah, eu ia falar, é um Homem-Aranha. É um Big Dead. Nem lembrava que eles tinham, que eles existiam. Mulher, tem como você lidar com ele? Eu vou colocar essa foto aqui. Eita. Ah, tá. Tá tendo a luta atrás. Eu nem tô percebendo. Mas veja só, o drill, a furadeira desse aqui é diferente. Ela parece ser bem mais machucante. Então eu vou fazer o seguinte, tirar uma foto. Gorila. Eu não lembrava o nome desse Big Dead. Desde que eu tenho essa câmera, eu não, a gente não encontrou nenhum desse aí. Tirar foto das Little Sisters é muito essencial. Sempre é essencial, porque a elas dão mais ada. Principalmente se você for dos que não mata elas. Eu vou usar munição perfurante contra esse aí, porque já viu, né? Principalmente se você não matar elas, porque aí você ganha menos ada e... Caraca, ele subiu no treco. Eu não posso errar nenhum tiro. Tá entendendo? Você está vendo a distância que está entre mim e ele? Meu Deus! Meu Deus! Não! Deixa eu pular! Quem é o Splicer que tá pitando? Tá ótimo, acabou a munição. Então o que que eu vou fazer? Eu vou dar um choque nele. E vou dar uma corridinha aqui. Vou trocar de munição. Trocar de arma, na verdade. E aí? Eu tô curtindo a vida aqui enquanto eu ainda tenho ela. Aí chega um cara aleatório e me bate, assim, com uma luz. Uma lanterna. Assim, como se ele fosse... Sei lá o que, que ele deve estar achando que ele é. E o Big Dead sumiu. Ele vai sair do chão, assim, com aquela broca dele saindo do chão. Eu vou levar um susto. Cadê ele? Tem umas máquinas de cura aqui que eu vou dar uma mexidinha. Uma mexidinha.
Quer dizer, eu tô ouvindo ele. Não é como se ele tivesse morrido. Eu também não morri, é isso que me assusta. E já que eu não morri, ele ainda tá ativo. Porque se ele não tiver ativo, isso é a descoberta do século. Porque eu não sabia que... Ah, lá vem ele. Eu não sabia que dava pra despistar o Big Dad. Não! Oh, que lindo, hein, touro. Confirmado, roses são mais fáceis de derrotar do que... Roses. Gorilas são mais fáceis de derrotar do que roses, mesmo esse gorila de elite aí. Não, Big Dad tem sentimento, tá? No BioShock 2 você joga como um Big Dad, assim você entende qual é a perspectiva deles, então não é bom desrespeitar. Oi, menina. Sabe o que é engraçado, uma... Não, deixa, depois eu faço uma observação. Não, eu vou fazer agora. É, vocês viram que ela tem um rasgadinho no ombro? Quando você passa a mão ali pra destransformar elas, ali é um presente. Ela fica cheia dessa coisa amarela, assim, ela fica coberta desses riscos amarelos, não sei se é as veias dela ou sei lá o que que é. Olha só. Eu não sei se é as veias delas ou o que que é, mas elas ficam cobertas disso e aparece até nos braços, mas aquela parte rasgada no ombro da roupa dela não aparece. Nossa... Me ferrei. Então isso é uma falha no jogo, evidentemente. Mas aqui eu acho que eu nunca vi ninguém comentando sobre isso. Olha ali, já tem outro Big Dad. Bom, então é isso. Se você gostou, deixe seu like. Eu vou ver com os outros aprendizes no próximo vídeo. Então, se você gostou, deixe seu like. Compartilhe o vídeo para seus amigos e inscreva-se se ainda não estiver inscrito. Muito obrigado por assistir. Tá, calma, eu sei, eu já me despedi, mas vocês viram esse bug, né? Eu ia respawnar ali na Vita Chamber, mas o Big Dad tava ali entalando e eu simplesmente, bloop, pulei pra fora da Vita Chamber sem nem abrir a porta. Então, bug testemunhado aí, hein? Ao vivo, hein? Então, obrigado por assistir.